Salve, perdedores de palheta! Vocês me perguntam muito sobre o Lava. Alguns têm saudade, né, de eu gravar vídeo com esse violão, e outros ficam curiosos, né, sobre o que tem de tão especial nesse violão aqui. Vocês sabem que eu tenho as duas versões, eu tenho esse que é o Blue Lava, e tenho o Lava Me Tree, que eu já gravei aqui, vídeos aqui no canal. Esse aqui é o Blue Lava, não é porque ele é azul, não, tá? É uma filosofia de um mundo por um mundo mais azul, né? Essa filosofia desse violão, e ele é feito de um material diferente dos outros lava. Esse aqui não é de fibra de carbono. Esse aqui é de uma espécie de laminado. É um laminado bem fininho e é construído por robôs e tal. É bem interessante. Inclusive, tem vídeos assim mostrando as máquinas fazendo. A ideia é eles não desperdiçarem material e tal e fazer algo que seja sustentável, diminuindo o desmatamento. Essa é a proposta. Só um avisinho aqui, galera: tem uma rifa desse violão aqui. Que tá aqui na descrição, é R$ 12 o número. Depois vocês dão uma olhada lá. E aí vocês me perguntam o que que tem de tão especial nesses violões? É realmente especial? É um violão melhor que os outros e tudo mais? Bem, sim, eu particularmente gosto muito dos violões, mas ele tem alguns diferenciais. Eu acho que não dá para falar desse violão sem falar disso aqui, né? Ele tem um smartphone aqui, inclusive eu tava baixando, ó, algumas tracks que eles têm novas. Eu acabei de logar o smartphone no iPhone. E tô baixando aqui algumas tracks para ele tocar. Deixa eu colocar aqui, ó, por exemplo. Ó. Tá baixando agora algumas. Então ele vai, a lava vai criando tracks novas. Isso aqui eu acho que é uma música do Bruno Mars, né? Isso aqui é um smartphone mesmo, é como se fosse um smartphone, né? Não posso falar que é um smartphone, mas é um smartphonezinho, tipo, você tem o touch dele e tal. E aí, ó, você pode ver, eu tô mexendo no menu, e aqui, ó, você tem essas trackzinhas. Inclusive, tem uma aqui, ó, que eu acho que eu gravei nas antigas, ó. Ué? Acho que é esse aqui. Nossa, faz muito tempo que eu gravei essa música. Ah, outras eu não conheço. Essa aqui eu não conheço. Ó, vai baixar. Ó. Ó. Mesmo não sabendo que música é essa, depois eu vou pesquisar. É muito legal ficar brincando com os loops, criando sequências de acordes e algumas melodias, tipo isso aqui, saiu agora. Pode virar uma música isso aqui, muito legal. Tem Bad Guy, ó. Bad Guy eu acho que já tinha, né? Aí aqui, ó, eu posso gravar um loop, né? Ó. Dois, três, quatro. Então você vê que dá pra pirar. Aqui eu vou salvar essa track que eu fiz e aí eu posso usar ela depois. Isso é muito legal também. Então, ó, tem inúmeras. Vamos dar uns plays aqui só pra sentir o que que tem. Ó, cliquei, vai fazer o download. Olha isso. Vem aqui. Musa do violão. E aí? E aí, tudo bem? Que você... Tudo bem. Eu ia te falar que eu ia pedir um almoço. Vai pedir almoço? Pessoal, almoço. Uhum.
baixar um pouquinho só. Ficou foia, mas ficou legal, ó. Eu não fiz esse tempo, mas... Como minha bateria tá acabando, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Você deixa o like, se inscreve no canal. Na descrição, você vai ter dois treinamentos meus. Você vai ter o Clube das Cordas, que é um clube focado muito em iniciantes que querem aprender a tocar. Tem lives todas as semanas, você pode ver. E você tem meu curso completo, que é o Treinamento Violão para Todos. Os dois estão aqui na descrição, cliquem lá. Só um avisinho aqui, galera. Tem uma rifa desse violão aqui. Que tá aqui na descrição, é R$12 o número, depois vocês dão uma olhada lá. Tamo junto, até o próximo vídeo e tchau, tchau.